A Operação Binário Perfeito no Rio Grande do Norte. Os advogados reúnem a imprensa aqui em Caicó para falar sobre a prisão do casal e detalhes como tudo aconteceu. Vamos ouvir agora o outro lado, o lado de acusados e também a versão dos advogados. O Dr. Werner Lincoln começa aqui a coletiva com a imprensa. Doutor, o que os advogados têm a relatar à imprensa diante do que foi posto contra o casal? Antes de mais nada, é interessante... Assim, dizer que a defesa, ela procurou aguardar a conclusão do inquérito policial para poder apresentar uma versão sobre os fatos, porque muito se veiculou na cidade de Caicó, inclusive foi veiculado na imprensa televisiva informações que não condizem com a verdade, e essas informações partiram justamente de quem tem o dever legal de sustentar a verdade, e isso não foi o que aconteceu. Foram trazidas diversas informações, e neste tópico vale a pena assim, registrar a postura lamentável adotada pelos advogados da empresa Enex, que desembarcaram em Caicó e optaram por designar o provedor de internet V2Net como uma sede de crimes virtuais contra várias empresas. E nós que circulamos, nós que estamos presentes no Ciridó, nós sabemos que isso não é verdade. A empresa V2Net, ela funciona em 44 municípios, ela tem uma carteira de mais de 5.500 clientes. É uma empresa séria, é uma empresa idônea, é uma empresa que tem marca no mercado e investe constantemente na qualidade dos seus serviços, na qualidade dos seus sistemas. O fato é que a empresa é sólida. O casal, desde o início, ele tem colaborado com as investigações. Um perito da Polícia Civil esteve presente durante todas as investigações, durante o curso do inquérito policial em Caicó. O casal não se negou a prestar qualquer tipo de informação. Computadores foram vistoriados, diversos papéis foram examinados. Em momento nenhum, é importante frisar, em momento nenhum o casal se furtou a prestar qualquer tipo de informação. A defesa apenas aguarda, inclusive aguarda, hoje o inquérito se encontra com o promotor Geraldo Rufino, e a gente aguarda, ele está fazendo uma análise, um estudo aprofundado do inquérito policial, para ver se vai ser formalizado algum tipo de acusação contra o casal e que tipo de acusação será essa. Então, o momento é de espera. O momento é de aguardar que postura será adotada pelo Ministério Público para então se pronunciar sobre a conduta do casal. Mas é importante frisar desde o início isso, que o casal não se negou a prestar qualquer tipo de ajuda, de informação, de esclarecimentos. Inclusive, vale a pena destacar que hoje o empresário Tarcísio Júnior, ele se afastou do comando da empresa. Foi solicitado pela defesa, que compreende os doutores Chiquinho, Gerson, a minha pessoa e o doutor João Paulo, foi solicitado pela defesa a designação de um administrador judicial, um interventor judicial da empresa V2Net. Esse pedido que foi formulado pela defesa foi acatado e hoje a empresa se encontra representada pelo senhor Tarcísio Melo, que toda a população caicoense conhece pelo apelido de Vaca Velha. Vaca Velha hoje é o administrador judicial da empresa e responde responde ativa e passivamente pela empresa. Isso que a gente tem que ponderar e se vocês tiverem alguns questionamentos, estamos à disposição. Você fala interventor, doutor, quer dizer que a empresa V2Net, ela se encontra realmente à disposição da justiça, quer dizer, mesmo ela existindo antes da Nenex, ela pode ficar disponível para os seus legítimos proprietários? Não, muito pelo contrário, a empresa não se encontra disponível, inclusive valores que estavam depositados na conta da empresa e que haviam sido bloqueados a pedido da autoridade policial, esses valores foram desbloqueados a pedido da defesa. Foi formulado um pedido de desbloqueio desses valores e esses valores já estão à disposição do senhor Vaca Velha. Ele já se encontra administrando a empresa. Foi feita uma reunião com três gerentes
nos quais, em bancos nos quais a empresa mantém contas correntes, e esses valores foram desbloqueados, porque a justiça entendeu nesse momento de cognição sumária que a empresa Velosnet ela não tem qualquer relação com essas acusações que estão pairando sobre os nossos clientes. Quando vocês falam que quem deveria manter a verdade nessa situação toda, falaram em verdades ou passaram informações infundadas, em que sentido? Que informações infundadas são essas? Olha, sob a nossa ótica, nós, com muita humildade, aguardamos todos os desenrolar dos fatos. E aí, Caicó, o Siridó presenciou esses holofotes que a empresa Nenex patrocinou e foi palco no Siridó, em Caicó. A empresa Nenex, que já vinha num abalo financeiro, resolveu cair de paraquedas em Caicó para fazer esse estardalhaço com a V2Net e com o casal Nando e Rafaela. E aí basta vocês interpretarem e pensarem o seguinte: a própria polícia pedia informações a todo momento a Nenex, aos advogados da Nenex. Então, a investigação nesse norte sempre caminhou dessa forma. Toda e qualquer informação, quem prestava eram os advogados da Nenex. Por isso aí, nós entendemos que, por si só, já está leviano e já está, de forma parcial, conduzida essa investigação. Então, nós entendemos que várias e várias pessoas que foram ouvidas no inquérito policial, essas pessoas eram ouvidas e muitas delas eram, de forma até intimidativa, pressionada pelos advogados da Nenex e pelo delegado, com a devida vênia, para dizer coisas que aconteceram e que não aconteceram, sob pena daquelas pessoas que estavam prestando declarações serem indiciadas por coparticipação ou por coautoria. Então, esse fato no direito penal, por si só, já desnatura, já desconcatena qualquer tipo de prova lícita para ser ventilada com relação à culpabilidade do casal Nando e Rafaela. Então, quando nós falamos em verdades, quando nós falamos leviandade por parte dessas autoridades, são baseadas justamente nisso. Porque vocês sabem, como caicoenses, como siridoenses, a história, a verdade, o espelho, o retrato que representa a empresa V2Net. E aí é importante que nós destaquemos períodos cronológicos diferentes. A V2Net tem 7 anos de atuação em Caicó, mais de 5.500 clientes, e essa empresa é sólida, representa, gera economia, gera emprego na cidade de Caicó. E aí nós não vamos admitir nunca que essas autoridades, seja advogado da Nenex, seja esses delegados apaixonados pela versão de um lado só, que seja criada e plantada como verdade. É isso que nós temos que a atenção do seguinte: nós estamos numa batalha. E numa batalha é racional e recomendável que a gente use as armas no momento certo. E essas armas nós estamos usando no momento certo. Nós não podemos dizer tudo nesse momento por precaução, por racionalidade e, sobretudo, por exercício profissional do nosso direito, para que nós possamos exercer com plenitude, contraditória e ampla defesa, sob pena de prejuízo para a defesa, de prejuízo para outras atitudes que nós iremos tomar dentro de um breve espaço de tempo. Os advogados de defesa do casal, no momento, pensam em entrar com algum tipo de ação no campo jurídico contra a Nenex? Olha, neste momento nós, de concreto, fizemos o pedido de liberdade, inclusive para mostrar toda a transparência e toda a lealdade da defesa, que repita-se, é doutor Chiquinho, Gerrison, doutor João Paulo, doutora Ellen, doutor Lincoln, por questão de transparência e de lealdade processual, repita-se bem essa palavra, nós entendemos por bem pedir para que o pai de um dos indiciados, o Nando, fosse o interventor da V2Net. Olhe que lealdade e olhe que transparência nós adotamos como forma límpida e cristalina de esclarecer a verdade dos fatos, para não prejudicar a investigação. Então aí, nós fizemos isso, pedimos a liberdade, foi concedida pelo judiciário, e aí com o vencer dos dias, nós com certeza iremos demandar a Nenex, não só o casal, mas todas as pessoas
que se sentiram e que se sintam prejudicadas pela Nenex. Porque na visão da defesa, nós entendemos neste momento que Nando e Rafaela são vítimas da Nenex. Não só Nando e Rafaela são vítimas da Nenex, como todas as pessoas, quase 2.000 pessoas em Caicó, no Siridó, que apostaram, acreditaram naquela versão que a Nenex apresentou. Não só a Nenex, Telex Free, Bebon, um lucro mirabolante, uma coisa que a matemática não fecha. E essas pessoas que acreditaram, hoje nós entendemos que são vítimas da Nenex, e por isso que o judiciário com certeza vai averiguar, vai investigar e vai chegar a um denominador comum para apurar os verdadeiros responsáveis dessa operação Binário Perfeito. Muito bem, a gente conversa agora com o doutor Chiquinho. O doutor Guerreiro falou à imprensa. Doutor Chiquinho, valores estariam em contas quando estourou a situação toda nas contas do próprio Nando. Se fala em devolução de valores ou por enquanto ainda é cedo disso? Veja bem, essa questão dos valores que foram bloqueados, os valores que eram da pessoa jurídica, da Velosnet, esses valores já foram devolvidos, desbloqueados e devolvidos. Os demais valores que foram bloqueados de contas pessoais do casal, esses valores estão bloqueados, né? E, obviamente, vai se instruir o processo todo e, ao final, né, vai se chegar a uma solução. Né? Se comprovado que houve desvio ou qualquer fraude, esses valores vão ser devolvidos e restituídos para quem de direito. Senão, esses valores, obviamente, permanecerão, certo, à disposição dos nossos clientes. Né? Uma coisa que é importante ser dita nesse momento, né, é que, para a população de Caicó principalmente, é que a defesa do casal, ela foi patrocinada inicialmente, né, pelo doutor Fabrício, né, que esteve aqui em Caicó, vindo do Rio de Janeiro, protocolou requerimentos de revogação, né, esses requerimentos foram indeferidos, e aí, a posteriori, nós adentramos, chegamos ao processo, assumimos a defesa, juntamente com o doutor Guerres, com o doutor Lincoln, né, assumimos a defesa e fomos até o tribunal, né, em busca da liberdade deles, e somente após a conclusão do inquérito é que nós conseguimos essa liberdade. É importante registrar, porque assim, a gente acompanha as redes sociais, né, e o que a manchete da rede social é que juiz coloca em liberdade, juiz põe em liberdade, juiz... Mas na verdade o juiz pôs em liberdade, mas atendendo, tá? Um trabalho árduo, certo? Dedicado, doloroso, sofrido, abnegado da defesa. E isso tem que ficar registrado, para quê? Por questão de justiça. Né? Nós passamos 10 dias, a defesa passou 10 dias, praticamente sem dormir, sem ter hora para comer. Né? Ou seja, preocupada com a responsabilidade grande que nós tínhamos. Né? Foi, como foi bem dito aqui, foi feito um escarcéu na cidade. Né? A cidade passou para o mundo com uma imagem negativa e nós estamos aqui, seridoenses como somos, estamos aqui prontos, apostos, preparados para quê? Para resgatar a imagem da nossa cidade e, como bem disse o doutor Guerreiro, levar para o banco dos réus quem de fato merece estar no banco dos réus, né? Quem veio para a nossa cidade, para a nossa região e provocou todo esse tumulto na nossa economia, né? Então, nós estamos muito tranquilos, né? A defesa está tranquila, a primeira fase da defesa já foi concluída, foram postos em liberdade, o inquérito foi concluído, agora nós vamos trabalhar, vamos aguardar a instrução do processo, né, para que aí sim, na instrução do processo, nós possamos ao final chegar a uma conclusão que nós acreditamos, tá, que passará necessariamente pela indemonstração da culpa, ou seja, pela absolvição tanto de Rafaela como de Tarcísio Unando. Doutor Chiquinho, o senhor fala em imagem da cidade, mas não resta dúvida que a principal imagem afetada neste fato foi do casal Nando e Rafaela. Que pontos frágeis o senhor poderia nos apresentar neste processo de investigação que leva a crer que o senhor quer mostrar, que a defesa quer mostrar que esse casal realmente é vítima nesse caso? Primeiro, todos vocês sabem a forma, a lavagem cerebral que é feita de fato, né? Eu não assisti essa fita e tenho até medo dela, que diz que tem uma tal de uma fita que, se você assistir, está frito, você não tem como fugir. Armaria, eu não quero nem ver fita, né? Mas diz que há uma lavagem cerebral. E essa lavagem cerebral, isso é uma rede, é uma pirâmide, o que quer que seja, multinível, né? E isso é uma cadeia. Então,
há uma série de comprometimentos, né? Então as pessoas vão se comprometendo. A Nenex está querendo passar para a sociedade que esses fatos que eles estão dizendo ilícitos ocorreram antes da queda nos valores da Nenex. Só que isso não é verdade. Quem é investidor sabe que houve uma queda vertiginosa, ou seja, o que era prometido, lucro de 200%, não sei quantos por cento, houve uma queda tremenda, absurda, e aí sim, a partir daí, os investidores começaram a ver que era furado. E aí o que aconteceu, só a instrução processual, com o debate, né, o contraditório, a ampla defesa, né, é que nós vamos chegar a essa verdade real. Né, somente isso só acontecerá após a instrução. Né. Então teremos muito chão pela frente. Né, como o doutor Guerra colocou aqui, nós queremos que essas pessoas de Caicó, que também, de certo modo, foram prejudicadas, tiveram prejuízos, inclusive financeiros, econômicos, né? Nós esperamos que essas pessoas venham para o nosso lado, né? E vejam que o inimigo aqui não é Nando, não é Rafaela, que estão aqui entre nós. Os inimigos aqui têm nome, e é a Nenex. Então nós vamos envidar todos os esforços que forem necessários para que a gente esclareça de uma vez por todas. E quem sabe, se realmente o lugar dela seja esse, não coloquemos a Nenex no banco dos réus. E os nossos colegas advogados venham até a nossa cidade, não mais para pousar como eles pousaram de terroristas aqui na nossa cidade, mas venham sim para fazer a defesa da empresa que nós esperamos e acreditamos esteja brevemente onde ela merece, no banco dos réus. Doutor, diante do que o senhor está dizendo e que os advogados já falaram, a Enex então montou um grande esquema para prejudicar alguém em Caicó, e a polícia foi conivente com isso? Não, aí nós não podemos dizer dessa forma. O que nós podemos cogitar é que após a queda, né, a transformação em uma atividade ilícita da Bebum, da Telex Free, a bola da vez era a Enex e deverá ser a Enex, né? Então houve uma queda. Então, quando houve essa queda, que até juridicamente poderia dizer essa quebra nesse pacto, nesse negócio, houve uma quebra de compromisso nisso aí, né? Então, a partir daí é que aí as coisas aconteceram, né? O que se alguém cometeu fraude, se foi o sistema que falhou, certo? Enfim, isso aí tudo nós vamos esclarecer na instrução, porque até agora, só com o inquérito, isso não está devidamente comprovado. Existem indícios apenas, e esses indícios eles haverão de ser corroborados, confirmados ou não em juízo. Eu sei que o fato do Nando ter uma grande movimentação financeira com a empresa pode ter chamado a atenção deles por ser um dos maiores investidores da região? Pode, de repente pode, porque é fato, isso nós vamos trazer depois, vamos trazer a público depois, mas o investimento feito pelo Tarcísio, pelo Nando, nesse esquema, nesse marketing multinível, né, como quer que seja, foi muito alto. Ele investiu muito alto, dinheiro dele, da empresa dele, dinheiro dele, né, que ele ganhou, né, suado ao longo desse tempo. Ele investiu e ele trabalhou, como eles dizem aí muito, né, em busca de investimento, dando palestra, enfim. Uma coisa legal, como né, feita às claras em todo canto, em todo o país, legalmente. De uma hora para outra, é que isso, a empresa diz, afirma, que Nando praticou uma fraude contra ela, contra a empresa, e valores que não eram, que eram para aí, voltavam. Então, isso vai ter que ser provado. Se isso existiu, nós estamos diante de um crime cibernético. Então, isso deixa rastro. Isso tá materializado. Se houve fraude de quem quer que seja, isso vai estar lá. Agora, eles têm que provar isso, né? Inclusive valores, todas essas coisas. O João Paulo, também advogado que faz parte da equipe, o que o senhor tem a relatar diante do que já foi dito pelos colegas advogados? Bom dia a todos da imprensa, né? Em que pese já o que foi salientado pelos colegas que me antecederam, acho que é importante destacar desde já, já foi até ressaltado também, mas mais uma vez a gente frisar a solidez financeira da empresa V2Net,
Né? E um ponto crucial que a gente vê como importante destacar aqui é que, por exemplo, não foi registrada entrada de valor algum proveniente de rendimento da Nenex em qualquer conta bancária da empresa V2Net. Ou seja, não houve entrada sequer de um real em conta da V2Net. O que houve foi bloqueio da conta, das contas da V2Net, com o fim de se reparar um eventual dano que... Isso aí vai ser objeto de instrução processual, se é que vai ser comprovado alguma coisa por parte da acusação. A polícia informou diferente, a imprensa, né? Pois é, mas a documentação que a gente tem, né, de contas bancárias da V2Net, é que não houve entrada de sequer de um real em nenhuma das três contas da V2Net, seja no Banco Bradesco, seja na Caixa Econômica, seja no Banco do Brasil, não houve entrada sequer de um real proveniente da empresa Nenex. Inclusive, particulares entraram. Aí eu não tenho como manifestar sobre isso por uma questão de responsabilidade processual e de compromisso com os meus clientes, certo? Mas com relação à empresa, não houve entrada, a gente pode assegurar aí certamente que não houve entrada sequer de quantia alguma proveniente da Nenex. Os advogados também trabalham para a liberação dos recursos bloqueados das contas pessoais do casal? Olha, a princípio, nesse momento, não se está trabalhando para a liberação de valores do casal, né? Porque... até como bem frisado pelo Dr. Guerra, isso é uma questão de lealdade da nossa parte, a gente quer deixar assegurada, né, toda a tramitação da investigação até o oferecimento da eventual denúncia. Com relação à empresa, foi liberado já foi liberada a movimentação financeira nas contas, porque realmente o juiz entendeu que não houve esse liame entre valores das supostas fraudes, né, que são alegadas, que não foram comprovadas até então. Entre esses valores e as contas da V2Net não houve correlação alguma, né? Então já foi liberado, como já salientado pelos colegas, o senhor Tarcísio Nóbrega, conhecido por Vaca Velha, é o administrador judicial da empresa, né? Até como forma de resguardar a lisura da empresa. É importante destacar também a solidez financeira da empresa, que a empresa não tem o capital que ela tem hoje em função de qualquer eventual fraude alegada. Ela já tem o seu capital, o seu movimento financeiro mensal regular em razão da sua vasta clientela, né? Como bem frisado pelo Dr. Lincoln, em mais de 44 municípios no Rio Grande do Norte e na Paraíba, né? Então, assim, deixar isso bem claro, certo? João Paulo, com relação ao casal, nesse momento de investigação que vocês tiveram contato com eles, principalmente o Nando, qual a versão deles? Ele se mostra, pelo menos, tranquilo na licitude? Não, ele está bem tranquilo, certo? Ele está bem tranquilo, está disposto a colaborar, está disposto a colaborar. E a gente acredita na inocência deles, na inocência de ambos, né? Mas, como bem frisado pelos colegas que aqui antecederam, a gente não pode entrar em minúcias, em detalhes, porque nós estamos ainda numa fase pré-processual, né? E que muita coisa ainda pode acontecer, e por uma questão de responsabilidade processual e profissional, e também de ética, de sigilo profissional, a gente não pode entrar em maiores detalhes, mas eles se asseguram inocentes e dispostos a colaborar com a investigação, que já se concluiu, e também com a tramitação processual em sede de vara criminal. Quais são os procedimentos?